Vamos, cara. Esse carvão é de Chelsea, certo? Ah? Chelsea, não? Vai, Oscar, vai na caixa. Caralho? Vai, Oscar. Não, esse cara é alho. Na minha opinião, sabe? Como é que é o cara? Vai, Luiz! Vai, Luiz! Vai, Luiz! Vai, Luiz! Olha a única! Ela jogava terrível, já me deu.